conversar com você. Podemos conversar agora? Eu não tenho muito tempo para conversar. Mas fala, de qualquer jeito você não vai me deixar em paz? 30 segundos, o que você quer? O que que eu quero? Eu acabei de ver no seu celular que você está mandando mensagem para sua ex. E você me disse, você me prometeu que você não falava mais com ela. Eu não acredito que você fez isso. A sua insegurança está destruindo o nosso relacionamento. Eu não acredito que você olhou o meu celular invadindo a minha privacidade. Como assim invadindo sua privacidade? Você deixa aqui o celular? Você tá estranho comigo? Eu fui olhar e você está me traindo? E eu que estou destruindo o nosso relacionamento? Você não consegue ser feliz, né? Tem sempre que achar alguma coisa pra gente brigar, pra gente discutir. Você não consegue deixar as coisas do jeito que estão? Estava tudo bem. Se você não tivesse olhado o meu celular, a gente estaria bem ainda. Não, não é nada disso. Você está me confundindo. Você está me gaslighting aqui. Como que eu vou ser feliz com uma pessoa que não me respeita? O problema não está em mim. Você que está falando com a sua ex e você me prometeu que você não falava mais com ela. Não, eu não estou mentindo. Eu falei pra você que eu não falava mais com ela. Eu só mando mensagens. Oh, eu não tô acreditando no que eu tô ouvindo. Falar com ela e mandar mensagem é a mesma coisa. Você ainda continua tendo contato com a pessoa. Você está mentindo pra mim, de novo. Não, eu não menti, eu omiti. Porque eu sabia que você ia ficar insegura, que você ia ficar do jeito que você está. Olha como você está reativa. Por que que você está agindo dessa maneira? O que que tem de errado em você? O que que tem de errado em mim, comigo? Eu não tô acreditando nisso. Quem não está acreditando sou eu. Você com essa insegurança está destruindo o nosso relacionamento. Oh, não dá, não dá.